Bom dia, Chico. Bom dia, Alexandrina. Agora não pode abraçar, né, Chico? Não pode, a gente se abraça virtualmente. É verdade. Escuta, cadê a sua máscara? Não, eu não vou usar máscara hoje porque você tá de máscara. Ah, é mesmo? É. O mascarado sou eu. Aí o povo quer ver minha sorriso. Claro, claro. Quer ver a boca grande da Alexandrina. Ô, Ale, você trouxe um pedacinho da Bahia aqui, é? Eu trouxe. Aqui, esse é o mandacaru e esse é o cabeça de frade. E lá é o mandacaru. Nossa, vai ficar muito bonito. Nossa, é. E aqui, ó, é que você deu, daí eu plantei um pouco aqui também. Como é que chama? Lágrima de Cristo? Isso aqui? Como que é, isso mesmo? Aqui é chaga, né? Chaga. É. Isso aqui tá parecendo quiabo, Ale. É quiabo, é. Você plantou quiabo aí? Aqui também. Mas por quê? Olha, lá tem mais. Quiabo ali e ali andou, ó. E ali andou. Chegando ali. É. O andou, entendo. É. Eu já vi que você gosta de uma mistureba, né? Não, eu misturo tudo aqui. Eu não tenho mais onde eu plantar, ó. Porque tudo que eu acho, eu venho plantando aqui, ó. Tá certo. Daqui uns dias não vai caber mais nada aqui. E aqui a arruda. Aí que vai ficar bom. Nossa, arruda. É, arruda. Por que será que ela ficou assim, Ale? É o zóio, né? É o zóio. É o zóio. Não foi o meu, porque eu tô chegando não, agora. Não foi. Eu não tinha visto ainda. Torrou ela. Mas ela não vai morrer. Ela vai nascer toda de novo. Aham. Se Deus quiser, ela vai nascer. Olha, você segura a câmera pra filmar eu entrando? Eu seguro, é. A minha entrada triunfal? Segura. Ah. Lulu até já conhece. Ô, Zulu, não sobe. Não sobe, Zulu. Zulu, não pode. Esse é muito atrevido. Não pode, tu limpa, porque tá cheio de lama. Não, mas eu já sei que eles fazem isso. Eu já venho com a roupa mais pior que eu tenho. Não, mas... É normal. Olha lá, ó. Agora eles ficam brigando porque não conseguiu nada. Você vai fechar aí, não? Melhor, né? Melhor, porque se não pode, ele... Escapar. Valdomir falou que eles não escapam, mas... Não, mas eu não confio, não, porque... Vai que passe um cachorro aqui... Ah, e eles correm atrás, né? Tem uma louca deles de correr atrás do outro. A tulipa e o Zulu é a alegria dessa chácara, sabia? Porque... Pois é. Nossa, mãe do céu! Todo mundo quer ver a tulipa e o Zulu. Pode deixar aberto, só não sei. Valdomir foi buscar o pedreiro? Foi. Pra fazer a casa de pau a pique? Pra fazer a casa de pau a pique. Legal. Alexandrina, você tá com energia pra pegar as compras? Eu tô. Tá? Tô. Vamos lá, tem bastante coisa. Misericórdia. Olha, ontem a gente tá fazendo outra horta lá embaixo. Quer mostrar agora? Quer lá? Vamos lá agora já. Você tem coragem de ir agora? Por causa que tá... Eu vou. Não precisa da bengala? Não, não preciso. Por enquanto. Se eu não cair aqui, né? Então, é isso que eu tô falando. Aí não tem receita, não tem vídeo. Não tem nada, porque eu caí. Aí nós vamos pra UPA. UPA. Deus é pai, eu não quero ir pra UPA, não. Eu fico aqui, mas não vou pra UPA, não. Olha, aqui a gente tá fazendo de bambu em pé. Ah, esse pedacinho. É. Muito bom. Aí vocês vão tirar essa grade aqui, essa que tá essa separando, meio, né? Ó, essa. Tá. Daí a gente vai tirar essa. Nossa, vai ficar uma área legal aqui. Nossa, vai. Muito joia. Eu comecei a escavar aqui porque pra fofar a terra. Uhum. Aí eu comecei a escavar enquanto o Valdomiro coisava. Mas depois eu tinha que dar o bambu pra ele. Você sabe o que que uma pessoas fazem? Elas trocam a cerca de lugar e aí elas deixam a galinha lá. Aí a galinha pasta e deixa a terra já bem revirada. Já bem revirada. É. Então, eu tava cavando ali, aí elas entrou e começou elas mesmas revirar elas a terra. Elas mesmas reviram, é bom, é. Elas começaram elas mesmas revirar a terra, entendeu? Mas olha, mas tá, eu falei pra ele assim, tá parecendo que quando eu morava na Bahia, que a gente fazia essa cerca aqui, assim, pra criar bode. Ah, porque aí o bode não passava, né? Assim, os cabritinhos de manhã cedo, a gente coisava assim. Agora aqui a gente vai, ó. Ah, vocês vão serrar, né? Vão serrar pra ficar certinho. Tá muito alto. Tá muito alto e tá desincerto. Desincerto. É assim, sei muito lá como bom. Que é. É, não, mas tá certo, não desincerto. Tá certo. Mas olha, isso aqui o pai das meninas que fazia isso. Mas só que ele fazia com cipó. Não, fazia com arame também. Já tinha arame? Já tinha arame, já. Ah. Já, ó. Essa aqui o Valdomiro fez, assim o Valdomiro, até que você não é tão burro, não.
Olha, eu tô pensando se deixar nessa altura, talvez seja até bom para as coisas subir, para trepar para tipo um feijão de corda, né? É, pode ser também, né? É, não sei se vai dar muita sombra, mas acho que não. Aqui é que eu vou plantar milho e feijão de corda aqui também. Você vai plantar milho e feijão de corda? É isso? Eu vou plantar também milho e feijão de corda. Uhum. Aqui uma parte eu vou plantar uma coisa, outra parte eu vou plantar outra. Pra você, batata doce também, pra você, aquela roxa. Aham, aqui, aí ficou, ontem, até de noite a gente trabalhou aqui. Pois é, Alexandre, tô gostando de ver, viu? Coragem! E a horta tá linda, hein? Nossa, a horta tá... Deus do céu, eu venho aqui, que beleza, menino, eu não quero sair daqui. Que maravilha. Olha o que você deu aqui. Eu dei? É, essa daqui. Eu venho pra cá, pra baixo, não dá vontade de subir lá pra cima. Ah, mas eu entendo perfeitamente. Olha pra ali como tá essa daqui, ó. Ah, a chaga. A chaga. Ah. Aí eu plantei aqui, ó. Olha ela como tá bonita. Tá muito bonitas mesmo. Nossa, olha lá. Aquela lá cheia de flor. Tá muito linda. Não tá muito linda? Tá tudo bonito, agora, Alexandrina. Agora a gente tacou ali esterco aqui. E de galinha também, tem bastante. Onde vocês arrumaram? Das suas mesmo? Daqui mesmo. Daqui mesmo. O Valdomiro raspa lá. Sei. E os patos não estão botando ovo? Estão. Quer dizer, as patas, né? As patas estão. Estão, mas não bota. Serve para deitar, né? Porque é tudo fêmea. É tudo o quê? Tudo fêmea, as duas. Ah, tá. Então não tá patado. Não, não. A tulipa, onde inventou. Ah, que legal. A tulipa. Olha lá, ela gosta de tirar foto. Aí. Tá vendo como ela vem? Vem bem pertinho. É, falou deles, eles vêm, né? É. Os dois querem carinho. Ô, tulipa, não sobe, Zulu. Não precisa subir. Ele tá mais atrevido, que ele não era assim, não. Ele não era assim, não. Ele era educado, mas agora... Já era. Já era. Também fica vindo gente aqui na sua casa toda hora. Tulipa, não pode subir. Eles ficam sem vergonha, né? Fica. Olha que eles estão sujinhos assim, mas a gente deu banho nele. Isso aí é um pouco... Hã? Aqui tem mais outro pouco. Misericórdia. Eu quero ver se você vai aguentar. Eu vou pendurando aqui. Se eu não aguentar subir ali, eu caço. Não, ainda tem mais? Eu levo. Ainda tem mais? Tem minha bolsa, mas depois eu venho aqui pegar. Ah, tá. Então vamos. Eita. Vamos. O peso da idade. Ou é da gordura mesmo, né? Mas isso eu não sei, ele. Acho que é da gordura. É da gordura. Ai. Vou falar em gordura, o que nós vamos fazer hoje de comida? Costela assada na churrasqueira com beiju de mandioca. Hoje promete, olha, viu? Você fica aí, Tulipa, não entra não. Você quer que eu tire meu sapatinho? Não, não precisa. Não precisa, sabe por quê? Porque esse chão não encarde. Ele já é cor do encardido. Já é cor do encardido, por isso que eu coloquei ele aqui. Olha, você vai conseguir acender a churrasqueira sem Valdomiro? Eu acho que eu consigo. Não é de certeza. Deixa eu pegar esse pano. Pera aí que eu vou pegar esse pano aqui, tirar esse pano aqui. Ela e as limpezas já dela, né? Nossa, tem que ser que eu limpo. É porque se deixar muito, aí vai ficando muito isso aqui. Deixa eu tirar, né? A Adriana é assim também. Ela vê uma sujeira, já vai limpar. Ah, tem que ser, né? Por que homem não é assim, né? É, homem não é assim, homem tem uns que é. Tem uns que é. Tem uns que é, viu? Eu não conheço muitos, não. Eu conheci um que era. É. Ele morou lá no fundo da casa do seu Pedro. Nossa, você precisava de ver a casa dele. Uhum. Pode ir aí ou tá muito bagunçado? Não, aqui não precisa, aqui tá muito bagunçado. Tá, então eu vou mostrar só um pouquinho. Mas não tem nada, não. Ah, isso aí que vai ser a churrasqueira, aqui né? Que vai ser. Você já vai acender? Eu acho que é bom, né? Não sei. É. É você que é a dona da receita? É bom. Eu tô aqui de paraquedas. De paraquedas. Você vai acender aqui mesmo? Não. Vou pular. Lá na outra varanda? É. Então vamos lá. Essa churrasqueira, depois eu não aguento. Eu vou ver se eu aguento pegar ela sozinha. Mas viu? Então você filma e eu carrego. Ah, tá bom. Eu não sirvo pra muita coisa, mas pra... Só alguma coisa certa. Alguma coisa certa, pra essa aí dá. Vai, daqui a pouco você vai se bater na perna. Não vou nada. Gente, nessa varanda você vai fazer churrasco, Alexandre, no meio dessas plantas?
Eu vou, eu tiro as plantas. É, porque... Eu tiro duas, eu tiro coitada algumas. Delas, né? É, porque senão... Vamos lá, vamos botar aqui no chão. Você bota aí do jeito que é. Deixa. Vamos explicar a receita como que é? Vamos. Costela de boi. Costela de boi, assada na churrasqueira, enrolada no papel alumínio. Uhum. E que depois eu passo manteiga nela com hortelã. Alecrim? Alecrim. Com alecrim. Como é que eu sabia que não era hortelã? Não, porque eu já tinha falado pra você. Legal. Viu? Vai queijo agora, também por cima? Não, o queijo é no beiju. Em cima do beiju. Em cima do beiju e cobre um com o outro. Mas onde você vai fazer o beiju? No fogão a lenha? Eu faço no fogão a gás. No fogão a gás? É, Em cima de uma frigideira, assim? Dentro de uma frigideira, Dentro de uma frigideira, beleza. É, eu faço. Oh. Deixa eu ver se eu consigo... Ah, é! Eu filmo... Ah, agora você filma? Eu filmo e você pega. Filma eu, Alexandre. Peraí, deixa eu lavar minha mão. Não precisa lavar, não. Não, é aqui, pra não sujar a sua cama. Não, mas minha cama já é tudo. Vamos lá. Nossa senhora, isso aqui é pesado pra raio. Tô falando com você? Por isso que você não queria levar, né? Não. Nossa senhora. Ela tá falando? O velhinho tá sofrendo aqui. Você tá andando de costas igual a chicoteia, Alexandrina? Eu tô aprendendo. Só que tem uma parede aí. Eu sei. Eu sei, se eu não engasgar na porta... Olha lá, deixa eu passar na frente sua. Ah, tá bom. A boca eu não sou muito de andar de costa, não. Nossa senhora, rasguei a mão aqui, viu? Rasgou? Rasguei. Ó. Eita, diacho. Aqui na fechadura. Bem aí. Misericórdia. Ai, meu Deus. Ai, Alexandre, acho que não vai dar pra trabalhar hoje. Acho que não vai dar pra trabalhar hoje. Nossa, Chico. Com a minha mãozinha cortada. Ai, que dó. E aí? Aqui não cai. Não, não cai carvão, não. Deixa eu ver o tanto. Cabeça de vento. Olha, Alexandrina. Misericórdia. Não é que bateu com força mesmo? Não, arrancou um pedaço arrancou mesmo. Um pedaço. Porque foi bem no lugar da fechadura ali. Como que você bateu, meu? Ah, porque eu não vi que tinha uma... tinha uma parede ali. Deixa eu ver a costela lá. Vamos lá. Deixa então ver as coisas. Daí, enquanto... Mas tem mais coisa pra você, Alexandrina. Deixa eu lavar minha mão aqui pra pegar na carne, né? Olha, mas antes da carne, eu queria que você visse outra coisa aí. Aqui dentro? É, porque mandaram um monte de presente pra você. Sério? É, você tá ficando muito famosa. Nossa. Tô ficando com inveja, que o povo só manda presente pra você. É, pior mesmo. Sério? É. Que é isso, um bolo? Parabéns pra Nossa, você. Nossa, mandaram um bolo pra mim. De milho? Isso aí foi a Dona Cida que mandou lá do trailer. Obrigada, Dona Cida. Obrigada, Dona Cida. Olha, eu vou comer. Vai comer? Eu vou comer. Tem mais presente? Tem mais coisa. Não, isso aí é meu. Isso aí foi levar o negócio da Adriana lá. Jurubeba? Isso aí é depois que a gente vai fazer uma receita muito gordurosa. Você vai precisar de jurubeba, né? Ah, é. E aí tem umas muda de batata doce aí também. Muda não, jurubeba. Tem umas batata doce. Faz muitos anos que eu não vejo jurubeba. Então, você pode fazer conserva disso aí. Ah, sei. Bota no vinagre. Mas esse aqui deve amargar pra caramba. Claro. Eu tô comendo no arroz isso aí, Alexandrina. Sério? Mas não amarga? Amarga, mas depois o fígado fica, ó. Sério? Zero bala. Ah, então eu vou comer. Pode fazer chá? Pode, pode. Ah, tá. Obrigada. Guarda na geladeira. Você achou? Você trouxe lá? Sabe quem foi que mandou? A Penha. Penha, lá de Brasópolis, que faz sabão de cinza. Obrigado, Penha. As batatas? As batatas foi a mãe da Penha. Oh, obrigada. Ai, que bonitinha. A mãe e o pai da Penha. Elas são daquela roxinha. Aham, olha. Tem uma que é diferente, que é roxa por fora e branca por dentro. E essa tá. E tem a roxa inteira. Ah, tá. Acabou? Não, acabou ainda nada. Ainda tem mais presente? Ah, tá cheio de coisa. Aqui. Não, esse aí não, esse aí é meu, esse aí pode deixar ele. Aqui tem queijo. Esse queijo é pra você. Obrigado. Só que aconteceu um acidente, entendeu? Quebrou um pedaço. É, o Cal e a Elaine lá de Brasópolis que mandaram pra você. Obrigado, Cal e Elaine. Não, só que eu tava com fome e eu comi um pedaço no meio do caminho. Olha lá, o ratinho roeu meu queijo. Mas pelo menos eu trouxe a maior parte pra deixar. Pois é. Não tem problema. Eu vou fazer que nem... Isso aqui? Esse aí não, esse aí também não é, esse aí não. Ah, tá. Volta pra lá, esse aí, eu tenho que levar pro meu irmão. Ah, tá bem. Esses dois também. Esse daqui pode aqui. Desse. É, esse aí. Acabou. Agora eu acho que acabou, né? Acabou.
Deixa eu fechar para não esfriar o que tem dentro. Para não esquentar. Não esquentar, é. Não esquenta não, não esquenta não, Alexandrina. Não esquenta. E agora aqui é a carne. Agora veja a carne, vê se você gosta dela. Ah, tá ótimo. Tá ótima? Ô, oh, beleza. Eu já vi. Só não quero ver o preço. Ah, veio preço junto? Eu acho que... Oh, desculpa aí, não foi nenhuma indireta não, Alexandrina. Não, eu nem olho. Tá bonita? Nossa, tá. O Valdemiro tá chegando. Tá bonita. Olha. Igualzinha que eu vi. Como é que você vai fazer, Alexandrina? Eu vou temperar ela. Temperar? Isso. O que é temperar? Eu sal. Passar sal. É. E deixar aqui enquanto a gente... Eu vou passar uma aguinha aqui nela, tá bom? Você quer que eu mostre que você está passando água ou não pode? Não, pode mostrar. É porque eu não sei... Onde que não, é o e também o, é bom porque o tempero vai pegar mais assim, tá? Uhum. Pode mostrar, não tem problema. E por falar, eu já estou acostumada. Está acostumada, né? Escuta, como é que você aprendeu essa receita aí? Essa receita eu aprendi com um rapaz. É. É. Que você esqueceu o nome, claro. Eu nem sei o nome dele. Nem de onde ele é? Eu sei que ele é um rapaz, mas eu não sei de onde que ele é. Tinha voz grossa. Isso. E é um rapaz muito inteligente. Uhum. Ele faz muita receita. Uhum. Eu vou pôr aqui. Eu vou tirar da água, que eu vou dar um furinho nela, viu? Ah, é? É. Ele que falou ou você que faz isso sempre na casa? Não, eu vi ele fazendo. Ah, você viu? Eu vi. Ele mandou vídeo pra você? Não, eu vi. Eu vi. Ah, você viu na televisão. Sem vergonha. Mas não tem problema de, não. Da gente copiar. Não, porque vai ser com a sua mão e com a sua energia, né? Pois é. E com a minha inteligência também, né? Ah, claro, esqueci, desculpa aí. Tem a inteligência. Com a minha inteligência que eu aprendi com ele, né? Muito bem. E eu fiquei de água na boca quando eu vi essa costela. Daí eu digo, ah, eu vou fazer também, moço. E ele fez no forno? Ele fez na churrasqueira. Ele fez na churrasqueira. E a churrasqueira, ele fez a churrasqueira. Sabe aquelas rodas de carro? Sei. Ele fez. Eu sei como é. Ele mesmo fez a churrasqueira daqui. Sei. Entendeu? E dá pra fazer no forno isso? Dá pra fazer no forno também. Ele falou que dava? Dá pra fazer no forno. Você já testou ou nós vamos ser cobaia? Não, nós vamos ser cobaia. Eu vi ele fazendo, eu vou fazer também. Ah, e vai dar certo. Eu adoro ser cobaia. Aí, ó. O que eu mais gosto na vida é ser cobaia. Aí, ó. Deixa ela toda furadinha aqui, tá vendo? Uhum. Aonde vai cair o sal. Aí você vai botar sal ou sal com alho? Eu vou pôr sal com alho. Sal com alho. Se quiser, pode pôr sal grosso. Sim. Mas como eu não tenho sal grosso... Ué, tem aqui, ó, tem uma caneta... Não, esse daí não. Tem um cálice de sal grosso aqui, Alexandrina. Esse daí já... Bem carregadinho. Esse daí já não vale. Já vem bem carregado. Esse daí já tá com todas as energias negativas. É. Eu não quero, eu quero energia positiva. Falar em energia negativa, já estão comentando lá na Bahia que você tá fazendo essa casa de pau a pique. Não é casa de pau a pique. É o quê? É, diz que é um lugarzinho lá pra... Pra você fazer suas coisas lá, suas oferendas lá pros orixás. Não, não tem nada a ver. Não é? Fala a verdade. Não, não tem nada a ver, não. Não? Não. Era que eu quero uma casa igual a da minha mãe. Uhum. Não, não tem nada a ver, não. Mas se precisar, eu faço. É, mas se precisar, eu faço. Precisar, serve também. Serve também, a gente faz de tudo. É. De tudo a gente tem que aprender a fazer um pouquinho, sabe? Escuta, Cosme e Damião, tem gente que já quer vir aqui bater o tambor já. Isso, também é. A gente bate. Eu vou... Depois a gente combina ele. Aham. Tá bom? Tá bom. Olha os fãs da Alexandrina chamando. Deixa ele chamar. Ô, Alexandrina, você precisa arrumar uma secretária daqui a pouco, viu? Um secretário. Pra atender esse telefone. Esse telefone, né? É. Aí, ó, tá vendo que ela tá toda furadinha? Tô vendo. Tá vendo? Agora aqui eu vou passar o tempero. Deixa eu achar uma vasilha. Tempero. Deixa ele chamar. Ô, que ficou bonitinho essa cestinha aqui que você arrumou, Alexandrina. Nossa, aí eu combinou. Ainda... Eu ainda forro ela pra não sujar. Sujar, né? Pois é. Mulher caprichosa. Não, tem que ser. O que você faz? Faz sal e alho. Ah, você prepara num potinho aí a parte? Isso, sal e alho. Você coloca água ou não? Não, não vou colocar não.
Ah, é pra não ter que ficar botando a mão com carne lá dentro, dentro, né? Lá dentro, é. É. E uma colher de tempero baiano. Ah, mas na receita do... Aham. Uhum. Ia também na televisão? Ia. Mas também ele falou que se quiser fazer só com a... Com sal grosso. Com sal grosso que pode. Que eu acho que fica bom também. Fica uma delícia. Fica uma delícia. Fica uma delícia. Ela nem, nunca comeu. Mas eu tá falando. Ah, espera aí, deixa eu tirar essa blusa. Isso, tira essas feiuras aí. Essas coisas feias. Não, que é que eu tô traz. Com. A mesa tá limpa. Isso aqui é o resto da receita. É, eu quero o papel toalha. Alumínio. Oh, alumínio, onde já se viu. Eu trouxe uma caixa de ovo vazia pra você também. É, se você quiser, eu tenho ovo. Você já comeu aquele lá? Ainda não, não precisa não. Eu tô comendo muito de... Eu tô viajando, fico na casa dos outros, acabo não comendo, sabe? É verdade. As galinhas, você sabe que desde aquele dia que as galinhas nunca mais parou de pôr? Nunca mais parou? E também tem agora, tem muita galinha, né? Tá sobrando ovo. Tá sobrando ovo. Vamos fazer receita com ovo. Ontem eu dei risada sozinha. Sabe o quê? Que eu fui lá embaixo pegar ovo. Aí eu peguei assim... Coloquei o ovo assim na barra da blusa. Aí quando eu cheguei aqui, eu fui tirando, fui pondo ali. Esqueci de um lá. Na hora que eu baixei a blusa. Putz. É, mas esse tipo de serviço não é muito bom, né? Não é muito não bom. Não é muito não, adequado. Né? Ah, mas a Alexandrina faz de tudo. É que eu fiz assim na blusa. E a minha mãe ribava a saia e vinha lá normal. Assim. Ribava a saia é bom. Ribava a saia, assim a ponta da saia, e ela colocava tudo assim na ponta da saia e vinha lá. Tá vendo? Mas aposto que a sua mãe não perdia ovo, não. Não, minha mãe não, mas eu sou do estudo. Olha. Opa. Agora eu vou pôr no sal. Vai passando aqui. Sal. Isso. A minha mãe não perdia, não, mas eu sou doida mesmo. Eu trouxe queijo mussarela, viu? Não tem problema. Eu achei que o parmesão ia vir salgado já. Olha o tanto que você tá botando de sal aí, já vai ficar bem salgado já. Ai, ai. Eu não tô podendo comer muito sal, não. Ah, não? Não. Pô, dó. Eu quero ficar velho. Você quer... Eu quero ficar velho logo. Eu aprendi com você, meu amigo. Posso fazer você de novo. Tem que fazer outro, né? Tem que fazer outro. Eu tô vendo se eu Mas consigo um clone. É que tá difícil. É, porque daí um fica filmando só a Alexandrina e o outro vai pra roça lá. É verdade, né? Tá difícil, né? Tá difícil, ainda não conseguiram a tecnologia. Não, não. Eu vou curar mais ela aqui por causa do... Aqui, ó, Chico. Você tá filmando, Chico? Tô filmando. Ai, ai. Aí, Valdomiro. Chico. Bom dia de novo. Bom dia de novo. Bom dia. Olha aqui a costela. Ó, ele trouxe carvão, Alexandrina. Agora você trouxe carvão? Né? Uma costelinha. Só isso aí de carvão dá pra assar esse negócio? Naquela churrasqueira. Eu acho que naquela churrasqueira dá. O que ela tem de especial aquela churrasqueira? Vocês sempre falam que ela é maravilhosa. O calor, né? Porque ela conserva o calor. A caloria dela é pra cima, não é de lado. Ah. Entendeu? E o fato dela ser de inox, ela... É grossa, né? É caloria concentrada, né? Segura. Segura? Então você não pode, se encostar ali, você frita o dedo. Não, se encostar nela, você frita o dedo, mas ela não vem a caloria em você. Aham, uhum. Só vai pra cima. Tá filmando, Chico? Agora eu tô, é que eu tava conversando com a Valdomiro. Olha lá. Aqui você enrola ela assim. Enroladinha assim. Ok. Você não passou gordura, porque isso aí já tem gordura já pra tem caramba, gordura, né? É. E como eu vou passar manteiga também, né? Na manteiga eu vou passar depois, eu né? Eu vou pronto. Passar depois, então, pra não ficar tão cheia de gordura. Bom, agora nós temos que esperar acender a churrasqueira. Pronto, só. Mas é bom porque ela vai ficando aqui assim. E o que a gente vai ficar fazendo? A gente? É. A gente pode ralar a mandioca. Ah, mandioca congelada? Isso. Você sabe ralar? Hã? Ela tá congelada? Tá congelada, acho que é bom de repente botar ela na água, né? É, então eu vou lavar isso aqui e ponho aqui dentro, tá bom? Isso. Por que você põe no congelador? Não, porque eu comprei ela já em pedaço. Ah,
Ah, já. Eu achei melhor do que comprar com casca, porque senão você ia ter muito trabalho. Eu não gosto de dar muito trabalho pra você, Camila. Você já tem tanta coisa pra fazer. Nossa, aqui. Já tem demais, né? É, cuidado do Valdomiro. Do Valdomiro, cachorro, limpeza da casa. É, da limpeza da casa. Então eu não quero dar trabalho pra você. Ah, que bom! Se todo mundo pensasse assim, era bom. Nossa! Só que se eu pensasse de verdade, eu tinha comprado ontem pra já ir descongelando, né? Né? Ah, tá congelada mesmo. Congelada mesmo. Pera aí. Então, você vai ralar no ralador isso aí? Eu vou ralar no ralador, é. Vai precisar os dois pacotes? Será não? Vamos ralar um, vamos fazer. Ralar um só, né? Eu acho que não. Porque depois dela ralada, ela rende. Rende, né? Então, deixa o outro congelado lá, então. Eu não gosto muito de mandioca congelada no congelador. É, eu também não gosto disso, Sandrine, mas... Eu ponho... Quando eu compro, eu não ponho no congelador, eu ponho na água. Sabia? Na água. É que aqui, você sabe que passado um tempo ela vira isopor. Quando tá congelada? Quando tá no congelador. Ela fica esquisita mesmo, fica esquisita. Eu já vi. Eu não gosto por isso, porque ela, além dela encher de água, ela fica fofa. Uh-huh. Toda fofa. Sim. Acabou a água. Parabéns para nós. E agora, José? Vai ter que ligar a bomba? Vai ter que ligar. Eu adoro barulho de bomba. Meu pai do céu. Ah, é aqui que liga? É. Opa. Oi, dona Rosa. Oi, então, mãe. Oxi. Imagina. Aí, tá vendo? Ela já começa a ficar assim, ó. Aí, ó. Então você não recomenda congelar mandioca? Não, não, porque por muito tempo ela perde, tá vendo? Ela fica assim, ó, tá vendo? Sei. Ó. Esfarelenta. Esfarelenta assim. E às vezes não serve pra nada. Ixi! É. Será que nós vamos conseguir ralar ela? Vamos ralar. Bom, mas então agora eu posso ir lá no Palpique lá, porque... É, pode ir lá, mas eu vou pôr a outra aqui pra descongelar. Então você me chama quando for fazer alguma coisa. Eu faço alguma coisa, porque... Eu tô achando que ela tá pouquinha. Tá bom. Eu vou pôr a outra. Ah, você acha que é pouco isso? Eu acho que é por causa da... Tem mais uma boca pra comer hoje, né? É verdade. Tá vendo? Por mais que ela fique... Aí, tá vendo como ela tá ficando estranha já? Ai, meu Deus. E eu comprei nesse mercado mais chique que tem lá pra não... Sério? É. Você já vai começar a ralar, não, né? Não, eu espero você esperar. Já. Tá bom. Enquanto eu vou ajeitando aqui. Beleza. Tá bom? Então, pausa para os comerciais? Vamos para os comerciais. Fala. E a churrasqueira que não acendeu? Ah, é. Precisa acender, né? É. Ô, Valdomiro. Oi. Precisa acender a churrasqueira. Vou lá agora. Você acende? Eu não coloquei minha botina, não deu tempo ainda. Pera aí. Já vou lá agora. Tá lá atrás. Segurada lá. Mas você tá conseguindo ralar, então? Tô. Vai aqui, já. Tá com uma cara de sofrimento, Alexandre. É porque tá sofrido mesmo. Porque tá sofrido mesmo. É. Não é fácil ralar mandioca dura e congelada. É, mas é porque ela não tá legal. Tem uns pedaços que ela não tá legal. E aí, depois que você rala, a mandioca faz o quê, Alexandrina? Aqui só é pôr sal e na hora põe lá pra fazer o beiju. Sem nada, sem gordura? Nada. Sem gordura, sem nada. Na frigideira quente? Na frigideira quente, é. Mas ela tem que ser grossa a frigideira? Não, como que é? Não, normal. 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 Pode ser uma de alumínio? Pode, é. Sim. Ok, Alexandrina, vamos explicar a história que aconteceu? É, vamos explicar. A mandioca, ela tava no congelador. E no congelador, não é bom pôr mandioca. Porque, o seguinte, quando tá muito tempo no congelador, ela vira isso aqui, ó. Tá vendo? Ó, vira uma borracha. Vira uma borracha, ela fica fofa, cozinhada do gelo. Olha o que é que ela virou, ó, ela virou isso. Eu não ponho. Agora vamos fazer o teste ali pra ver se vai dar certo. Eu vou até pôr sem sal, sem nada. Mas sem gordura, sem nada? Sem gordura, sem nada. Não acredito que isso ficou... É. É? É sem gordura. E não gruda nem nada? Não, na frigideira dele não grudou. Ah. E a mandioca tava com água também, vamos ver aqui, né, como que vai ficar. Pera aí. Como ela tava com água? A mandioca dele era fresquinha. Ah, ela tava, sei. A água da mandioca. A água da mandioca. É, mas essa daqui tá com água do gelo. Entendeu? Ixi, com a abelha, mas você não...
Como que você não sabia que mandioca congelada não cresce? É, mandioca congelada não cresce. Você sabia, ô? Eu ponho dentro da água. Você sabia que mandioca congelada não presta? Depende do jeito que ela é armazenada. Ah, é? Se você armazenar ela certinho... Como que é? Você lava a mandioca, descasca, lava. Aí você põe ela dentro do saquinho, tira todo o ar do saquinho. Essa tava com água dentro. E amarra. Essa tava. E amarra. E ela seca. Seca? Aí você põe no congelador. Ah, não pode ter água. Toda vez que você for tirar do congelador, você pega o saquinho, você usa todo. Não volta pro congelador não. Ah, ele tem que ficar tipo no vácuo, né? Isso aí é congelador. Isso aí é mandioca que foi tirado, retirado. O congelador ficou aberto. Né? Pode ser isso mesmo, né? Vamos ver. Tá com cara que vai ficar alguma coisa? Vamos ver. Vamos ver. Calma, Alexandrina. Vamos ver. Acho que não tá na hora não. Nem fez casquinha. Ah, não é, eu bom, acho que aqui... vai servir. Não, não sei se vai ficar boa igual ela. Ah, igual da televisão não vai, né? Porque... Não, não é que é igual a da televisão. É que ela tá congelada, ela tá cozinhada, ela já perdeu até o gosto dela, entendeu? Você pega um negócio maior pra enfiar debaixo aí. Assim, né? Não, porque eu tô fazendo teste. Que nervoso que dá, gente. Ela não tá nem boa, Chico. Olha, tá vendo que ela tá sem goma, Chico? Não tem goma, não tem nada aqui. Aí, Chico, olha, tá vendo? Ai, meu Deus! Não, olha, tá aí, ó. Não vai prestar? Não vai. E se deixar mais tempo aí, ela não fica? Não. Não presta? Não. Como que você fazia lá na Bahia? Na Bahia era aqui assim, desse jeito. Mas a mandioca ralada, entendeu? Fresca? Não, fresca, é, fresca. E essa não tá boa, essa daqui tá congelada. Ela tá cozinhada do gelo. Você entendeu o que ela tá? Ela virou um isopor. E o que, que a gente vai ter que fazer? Comprar mais mandioca. Vai ter... Olha, olha, tá vendo? Ela virou todo isopor. Isso aí joga fora, então? É, porque... Galinha porque... come. É, com certeza, Chico. Agora você tem que reclamar lá pro moço. Ah, eu não vou reclamar nada. Daqui reclamar dá mais trabalho ainda. Gente, que porcaria, viu? Ó, Chico, ele foi... Não, vamos ensinar as pessoas, não comprem mandioca congelada. Não compre mandioca congelada, porque vira isso, ó. Vira uma porcaria. Vira uma porcaria. Ó, ó. Onde já se viu mandioca assim? Ok. Bom, o que, que eu faço? Vou atrás de mandioca, então? Gente, não engane as pessoas, porque, ó, isso é um pecado mortal enganar os outros. Pecado mortal? É, é pecado mortal. Enganar os outros só pra querer o dinheiro dos outros, não se faz isso, ó. Vamos pôr aqui a costela. Ixi, ixi, tá quente. Tá quente? Tá quente? Beleza? Beleza. Quanto tempo, Alexandrina? Até ficar pronto. Ah, não. Até você chegar da mandioca. Não, vai demorar. Isso aí demora umas 3 horas, o Valdomiro falou. Demora, né? Demora. Então, até você chegar, ela vai ficar aqui. Sim, mas eu não vou demorar 3 horas. Escuta, então, você vai virando ela. Eu vou virando, é. Eu vou virando ela, tá bom? Até você chegar. Beleza. Tá bom, Chico? Agora você vai lá comprar mandioca? Eu vou comprar mandioca, mas antes eu quero ver o negócio do pau a pique lá. Ah, tá. Então pode descer. Eu vou lá com eles? Pode descer. Depois eu vou comprar. Depois você vai comprar mandioca. E aí, pedreiros? Bom dia. Bom dia, Chico. O que, que vai sair aqui, Valdomiro? Uma casa de pau a pique. Aham. Já tá furando o chão? Já. Aí, ó. Mas já esquadrejou já tudo, não? Já. Já? Já tá no esquema. Cadê o pau do esquadro? Cadê o projeto? Cadê o projeto? O engenheiro chegou ainda não. Não, mas é sério. Chegou o engenheiro Chico. Vocês já esquadrejaram ou não? Já. Não, não, sabe certinho o lugar que é. Vai ter que abrir. Mas como vocês sabem? Não tem que fazer. A gente vai fincar um aqui. Ah, vocês vão fincar o primeiro. Fica a linha lá. Aí depois. Fica um aqui, estica lá. Ah, então não esquadrejou ainda. Porque esse aqui não tem esquadro. Então tá ficar bom. Ficar um aqui e a partir desse aqui a gente sai com a medida. É, parte daqui. Ah, tá. Esse vai ser, tá. Então esse vai ser a referência. Esse é o Marco. O Marco. Marco. Referência. Esse aqui, o pau? Esse aí que são os morão? Os esteios? É. Esteio. Legal. Esse é, acho que esse aí é suficiente mesmo. É. Ô, Cachoeira, já fez pau a pique, não? Não. Não? Não. Então, eu tava falando pro Valdomiro
Porque esse pau aí não precisa ficar muito, no, muito fundo. Sim. Porque ele vai amarrar com o resto da casa. Vai amarrar. Isso. Não, mas se ficar raso, não pode dar um vento e ele cair? Não, não tem não. Isso não, porque a casa inteira vai ser uma gaiola, que nem se fosse uma gaiola, entendeu, Alexandre? Ah, tá. Então não cai não. É só pra te dizer que não precisa cavar demais pra vocês... Verdade. Trabalhar um pouquinho menos, só por causa disso. Ah. Aí, se por acaso você achar que vai ficar meio fraco, você pode botar escora e depois você tira a escora, tá bom? Porque depois amarra tudo. Amarra tudo. Oh, o Chico amarra sabe fazer, viu? Eu já fiz, já. Não, tô querendo poupar serviço pra eles. O Chico sabe, ó. É, na verdade, isso aqui, o pessoal que faz, tem uma turma que bota pedra ali pra... e coloca no meio da pedra. Porque daí, quando bate água, escorre. É. O problema é a água ficar parada, entendeu? Mas dá pra fazer assim, do jeito que você vai passar um. Vocês vão passar que produto? Óleo queimado. Óleo queimado. No pé dela. Rapaz, vai ficar desaterrado. Legal. Vou passar óleo queimado no pé dela pra aguentar mais tempo. Mas isso aí já é tratado, esse palito, né? Ela é tratada, mas se você passar um óleo queimado, melhora, né? Já, você já sabe a medida que vai ser ou não? Vai ser no passo? Não, nós vamos deixar com quanto de altura? Não, na medida do chão. 4x5. 4x5, é? 4x5. Vai ser 5 assim, é. De cara pra rua, entendeu? E 4 pra lá. 4 pra lá. Legal. Você já mediu os pau, né, que comprou, né? Você sabe, né? Tá legal. Tudo certinho, no esquema. Então tá bom. É. O Chico deu. Agora uma pergunta que quer calar. Pra que o grampo de arame? O grampo? Você vai ver. O Cachoeira não entendeu? Você entendeu o negócio do grampo, Cachoeira? Não, também não. Também não? Não. Então, quando você botar o esteio, quando você apoiar as linhas no esteio, você faz um V, né? Aí você apoia ali no esteio. Aí você passa o arame e prega o grampo do lado, entendeu? Entendi. Não é mais fácil que pregar com prego? Acho que fica até melhor. Não é pra ser um prego. Não, eu falei pra trazer os dois, que o prego vocês podem usar depois pra pregar as portas e tal. É. Não é pra ser um prego pra atravessar ele. Mas não precisa, cara. Não precisa, você falou. Agora que eu não entendi o negócio do... Agora você entendeu o arame? Passa por cima da madeira. É, passa você por faz cima. Um V e caixa. Isso, e caixa. Por cima você exatamente. Passa. Exatamente. Eu acho que fica até mais seguro do que prego. Porque prego, se pegar um vento, se ele não tiver bem entrado, né? E prego pode rachar a madeira também, né? Pode rachar. É, e o grampo não racha. Tá vendo? Cachoeira, você falou que não fez casa de pau-pique, né? Não. Então, mas aí eu já tinha comentado com a Alexandrina. Aí pra colocar as portas e janela, você tem que botar duas madeiras do lado e prega nela. Isso é tranquilo, né? Tranquilo, é igual a comunidade Coração Valente. Ah, você viu lá, né? Nós fizemos bastante lá. Ah, você fez assim? Porque... Não é pau a pique, fala, né? É barraquinho de madeira. Né? Barraco vai assim também, né? Também. Tem que ter um esteio pra apoiar. Tem que ter. Ah, o resto, então, tudo bem. Agora, já dei as ordens aqui, acho que eu vou descansar na minha rede. Sair, gente. Não acredito que a minha casa vai sair. Agora sai, né, Alexandre? Agora sai, se Deus quiser. Deus ouviu meus pedidos. Deus sempre ouve a gente. Quando a gente pede com fé, né? Quando pede fé, é isso quando aí. Quando pede com fé, Deus ajuda. Ô Cachoeira, só pra ter uma ideia. Vocês conseguem montar esses esteios hoje e as linhas? Acredito que sim. Acho que o esqueleto do madeiramento, né? Faz hoje. É, o esqueleto do madeiramento. É isso que eu pensei. Hoje. É, dá pra fazer num dia. Claro. Legal, né? É. Entendeu? São três aqui, um no meio lá e o outro no meio aqui. Oito. É. Aí vem a viga. Aí vem a viga e o caibo. Olha o engenheiro aí. Depois é a próxima etapa. É. Não, qualquer coisa que você ficar, seja humilde, tá? Qualquer coisa que você tiver dúvida, pergunta pra mim. Meu Deus do céu, vi mesmo. Bom, então eu vou descansar, Valdomiro, que a minha função você já tá cobrindo aí. Não, Chico, pode descansar, deita na rede lá, vai dormir. Eu vou deixar. Deixa o negócio comigo aqui. Eu vou na rede, minha rede é comprar mandioca, porque a mandioca congelada não deu certo, viu? A hora que eu estiver precisando de alguma coisa, eu dou. Você me chama, dá um subiu que eu venho com uma coisa que eu não entendo, eu sou humilde, eu pergunto. Isso aí. Ah, mentira! Deixa eu comprar minha mandioca lá. Nossa, Alexandre, deu trabalho essa mandioca, viu? Deu trabalho, Chico? Fui lá pra São José comprar esse negócio. Você foi até São José mesmo? Juro, passei em 5 lugares pra comprar. Misericórdia! E o mais louco é que nós temos na roça e não tem mandioca. Aonde que eu achei? Na cidade. Misericórdia! O mundo tá tudo de cabeça pra baixo. Tá tudo errado. Tá tudo errado, sim. Tá tudo errado, mas eu vou arrumar um cantinho ali e vou plantar. Aí sim, agora eu gostei. Ó,
O homem falou que essa mandioca é muito boa. Porque ele falou assim, tem mandioca que não congela. E tem qualidade que congela. Então aquela ali, aquela não. Ali, aquela ali, não. Zero. É zero. E o negócio aqui, tá indo? Tá indo. Eu virei. Você já virou? Virei porque tava queimando. Alexandrina, eu tô com uma fome. Nossa, menina. Hoje você vai ver o Chico comer. Nossa, deixa eu fazer. Tem uma... Ele falou que tem uma... Tem qualidade que não congela mesmo. Não pode pôr no congelador, é assim? É, não é que não quer pode. Quer acender a luz? Não, não precisa, eu prefiro sem luz, acho melhor. Eu gosto no escurinho mesmo. Ok. Eu não gosto de escuro. Não, é mais se ficar melhor pra você enxergar. Não, bem. Não. Ô Chico, a mandioca tem delas que não dá certo? Sim, tem delas que não dá certo congelar. Agora, eu não sei reconhecer qual que é, né? Ele falou que essa aí é boa. Pra congelar, no congelador. Essa pode até congelar, é. Eu não gosto. Não, mas não congela, não. Não, eu não congelo. Agora eu fiquei com trauma de mandioca congelada. Não eu quero não saber congelo. Mais. Não. Eu já congelei e já aconteceu isso comigo. É. Sabe? Deu de eu pegar e quando chegar lá tá aquele isopor cheio d'água que não prestava pra nada. Mas você sabe que eu não gosto de nada congelado? Ai. Qualquer coisa congelada modifica o sabor. Isso. Eu acho que perde muita coisa. É. Bom, agora tem que dar certo, né, Alexandre? Agora vai dar certo. Se Deus quiser, vai dar certo agora. Porque, ó, depois dessa, se não der certo, Dona Sinhá vai baixar no Chico Abelha, vai puxar sua orelha, viu? Me fez ir até a cidade comprar mandioca. Misericórdia, sair daqui pra ir na cidade. Eu chegava nos lugares, não tem mandioca. Tá todo mundo procurando mandioca, não acha mandioca. Vai chegar hoje só 1 PM. Serve, moço? Não serve, que eu quero não, agora. Eu quero agora. Já tô com fome agora. Olha, né? Esses pedacinhos assim não é muito bom, né? Não, porque aqui é madeira. É. Deixa eu ir. Pera aí. Ah, o povo tudo assiste os vídeos, Alexandrina. Sério? Eu ia passando nos lugares e falava, você não é o Chico Abelha? Falei, vou levar uma coisa pra Alexandrina fazer. Ah, dá um abraço pra ela. Oh, obrigado, gente. Um abraço pra vocês também. Até que enfim. Aí, ó. Eu quero ver esse beiju aí. Isopor? Se der certo, eu vou querer fazer isso aí. Vai dar certo. Não, a mandioca ralada, né? Não, do céu. Vai dar certo, sim, que eu vi ele ralando assim. Eu achei fica grosso. Mas deve ficar gostoso. Então, fica grosso. Eu achei que não dava certo, mas depois que eu vi ele fazendo, deu certo. Escuta, Lê, quando você fazia assim e cozinhava na telha, né? Uhum. Assava na telha. Quanto tempo que precisava assim pra fazer, pra ficar bom? Não, até ele unir mesmo o beiju. O quê? Dá 10 minutos? Não, não dá nem isso não. Ah, é rápido? Não, não dá isso não. É rápido. Ah, é rápido? É rápido. É que eu pensei que não dava pra comer esse negócio cru, não. Dá, não, ele não fica cru, ele fica coisado. Assado ele mesmo. Fica unido. Unido. Assado. Ele fica moreninho embaixo. Sei. Entendeu? Quando a gente fazia, eu não gosto. Tipo assim, a minha mãe fazia de crueira. Pra ela comer. Tem gente que gosta da crueira. Você sabe a crueira, depois que cessa... Que tira a tapioca, fica aquela parte grossa, né? Sim, que é mais madeira do que isso, qualquer coisa. É, né? Tem gente que gosta daquilo ali. É. Faz aquele beiju ali pra comer. É, a minha mãe fazia. Eu não. Mas esse aí é inteiro, da mandioca inteira. É mais gostoso, né? Ralada. Ela fica mais ou menos assim, ó. Só que une. Une, é. Daí ela fazia pra ela comer, mas eu não gosto. Se eu for fazer para ralar, eu já ralo assim, para mim fazer no... Mas ela fazia, por exemplo, ela pegava e fazia um beiju para ela ou quando ela estava ralando para fazer farinha? Quando ela estava ralando para fazer farinha e quando não tinha o que comer. Ah. Tinha vezes que não tinha nada para comer. Aí ela fazia assim, ela ralava e fazia na feira. Aí não tinha casa de farinha para fazer mandioca, porque nem todo tempo tinha, porque é muita gente para fazer, então uns emprestava dos outros. É, tipo assim, não tinha o dinheiro pra pagar a casa de farinha, aí pegava, fazia farinha e dava farinha. Uma parte, né? Uma parte da farinha. A minha mãe fazia isso. Aí quando ela, às vezes, não tinha o que comer, porque tinha vezes que não tinha mesmo nada pra comer, daí ela fazia isso aqui pra comer.
O Alê, eu tô pensando uma coisa assim, como a gente nunca fez churrasco, né? Não precisa botar mais carvão lá na brasa? Não precisa não. Não? Porque aquilo ali, ó, junta a quentura do fogo que tá. Sei. E o do papel alumínio já tá assando já. É. Na verdade tá meio cozinhando, né? Porque dentro do papel fica com água, é, né? É. Mas é porque como ele faz assim, é rápido, né? Tem que ser rápido. Eles fazem assim uma receita muito rápido. Ah, mas isso é você viu na televisão, né, Alexandrina? Eles cortam um pedaço, mostram o começo, depois mostram o fim. Verdade. Ah! É verdade. Depois bota o programa a gravar, igual nós, assim. Uh-huh. Esse vídeo vai ter uma hora, mas a gente vai demorar umas 4 pra fazer isso aqui. Aí você põe uma hora. É, fica uma hora de vídeo, é. Agora os vídeos tá dando tudo mais que uma hora. Ah, é? A gente fica nesse fica a gente, conversando, né? A gente fica nessa conversa fiada aqui. Vê a receita que é bom. Conversa fiada. O povo só querendo ver a receita pronta e nós conversando. E a gente conversando. Já pensou fazer uma receita lá embaixo, na casinha, Alexandre? Nossa, vamos fazer. Vamos fazer. Vamos fazer. Eu quero pôr igual a minha mãe fazia. Eu quero cozinhar a trempe, assim, pôr duas trempes. No chão, a assim, pedra. A pedra no chão e fazer como ela fazia. Isso. Sentada no chão. Agora sim. Ela, sentada ou de coca? De coca, mas eu não aguento ficar com a de coca. Não, que, né? Que nem ela ficava, eu não aguento. Não sei porquê, mas eu não aguento ficar. Ah, e sabe. Ela ficava. Só era um pouquinho mais magra que você, não era? Era. Então, já entendeu, né? Me chamou de gorda, tá bom. Não, porque não tem espaço pra sua perna dobrar. Não, e a minha mãe ficava assim de coca que nem você fica. Ela ficava o tempo todo. Pra comer, ela sentava assim. Eu acho bom ela também. Ela juntava o vestido, que era aquele vestidão de roda, né? Uhum. E sentava assim. Eu não consigo. Eu acho gostoso ficar desse jeito. Parece que relaxa. É? A minha mãe ficava. Eu não. Ai, meu pai do céu. Bom, isso aí você não vai nem testar, né? Já vai direto. Não, esse aqui não vou testar, não. Você já tá vendo pela cara aqui. Tô vendo pela cara. Tá vendo? Ela tá unindo. Já une, né? É. Agora, aquilo ali tava água pura. Ok, Alexandrina. Agora o queijo. Agora o queijo. Mandioca já tá ralada. A mandioca já tá ralada. Agora é o queijo. Cozinheira já tá feliz. Graças a Deus. A cozinheira é feliz mesmo. É, né? Mesmo quando dá errado? Mesmo se der errado, não tem jeito. Mesmo se der errado, eu sou feliz. Às vezes a gente fica mais um pouco chateadinha, mas é feliz assim. É isso que a dona Cida falou. A casa dela é a maior zona, a maior bagunça, as coisas tudo na gambiarra. Ela falou, mas eu sou feliz desse jeito. Desse jeito, não é? Vai usar o queijo inteiro, Alexandrina? Não. Não? Não. Ou então vai sobrar pra eu levar pra casa de novo. Tá bom. Você quer que eu deixe pro seu café da manhã? Não, se você quiser levar, é muito queijo. É muito queijo, você, né? Você tira um pedaço aqui e deixa um pra mim. Tá bom. O povo vai dizer assim, nossa. Não, mas é porque esse queijo é muito bom. Eu encontro ele custa muito caro. Sério? Não, eu não vou deixar pra Alexandria. Já dei um outro branco aí pra ela. Ah, é verdade. Não precisa tanto queijo, não. Você sabe que eu não como. Você não é muito de comer queijo? Eu não sou, né? Muito de comer queijo. É. Eu gostava quando eu era nova, assim. Quando eu morava na Dona Sinhaca, a gente fazia aquele requeijão. Ah, mas o requeijão é outra coisa. Aquele, né? Requeijão. Sabe? Aí sim. Aí a gente comia, mas comia requeijão, que derretia a manteiga assim, pelos beijos. A gente podia fazer esse requeijão um dia, né, Alexandre? Nossa, aquilo ali dá. Onde que vai achar leite? Ué, uns 20 litros aí dá quanto de requeijão? Aí, no caso, tem que deixar de um dia para outro coalhando, né? Tem que deixar de um dia para outro coalhando. Depois tem que arrumar mais leite para lavar ele, né? Para lavar. É. Tem que cozinhar ele no leite. Cozinhar no leite. Viu que eu sei? E bota manteiga depois? Não. Depois, aquela gordura que coisa ali, deixa apurando para fazer a manteiga de garrafa. Ah, é? Ah, é. O que sobra do requeijão apura? O que sobra do requeijão apura para fazer a manteiga de garrafa. Ah, já achei muito complicado mesmo. Muito complicado. Nossa. Quando a gente tiver uma fazenda de aí leite... só na desnatadeira. Ah, para pegar o que sobra. Deixa eu ver aqui uma coisa.
já tá dá. Bom? Já dá. Deu? Já. Ali só na desmatadeira, porque ali tinha muito. Eu, a minha mão tá limpa, viu? Se você quiser, você tudo pode bem. Comer assim. Põe na minha bolsa lá. A minha mão tá limpíssima, viu? Cadê? Ela vai pôr mesmo, não, é pra você, Alexandre. Não, você não quer. Não, cara, tô enchendo o saco, é só pro povo falar, falar mal de mim. Oi, você gosta que o povo fale mal de você? Eu gosto. Ah, eu não. Não, que importa é que fale, pode ser mal ou bem, tanto faz. Ah, eu não gosto que ninguém fale se incomodou mal. Pra bem ou pra mal, é porque tá bom. Olha, é engraçado, olha a mandioca da cor do... Aqui no filme não tá não, aqui não ó, tá olha não? Lá, olha lá. Ah, tá. Eu vou pôr uma pitadinha de sal no... Na mandioca ralada? Na mandioca ralada, só uma pitadinha. Mas, Alê, não tá pronto ainda o negócio, né? Já. A costela? A costela já. Você tá brincando? Olha, uma pitadinha assim, com a mão. Tá. Você sabe que o moço pega tudo assim com a mão? A mão é ótima ferramenta, não, mas gente. Eu só não gosto que ele... Uma coisa assim. É público na televisão, mas ele pega com uma colher e... Sim, põe na boca. E põe na boca. E daí põe de volta é, ali? Depois eu não gosto. Isso. Mas, é, com a boca eu acho que já é meio estranho, né? Mas, não é estranho? É. É. Mas ele é muito bonito, pode fazer essas coisas erradas. Eu que não posso. Mas você não é feia ali. Não, mas ele é. Nossa, mas ele é muito chique. Não vai falar o nome dele? Não, que eu nem sei. Ah, você nem sabe. Você só vê a beleza e a... Sei que ele é bonito, ele é um ator, mas eu não sei o nome dele, não. Ah, ele é ator famoso? É. Mas o povo vai saber, eles vão comentar lá depois. É. Dizer quem é. Porque eu não conheço ninguém. Aqui não pode pôr muito sal, por causa do sal do queijo, por causa do sal da carne, por causa do sal da manteiga que eu vou passar na... Nossa Senhora! Entendeu? Tô desmanchando aqui. A minha mão está limpa, viu, gente? Não tem nada na mão. Eu tô só desmanchando. Alexandrina, não acredito que aquele negócio tá pronto. A não carne? Ficou nem duas horas ali naquele negócio? A carne? É. A carne eu acho que tá pronto. Vamos ver que horas são. Tenho certeza, olha. Ah não, ficou duas horas já, sim. Já ficou. Deixa eu pegar essa comida aí. Então você já vai começar a fritar a mandioca? Já. Ok, vamos ver. Vamos ver, viu gente? Beijo. A minha mão está limpa que eu acabei de lavar. É porque não dá pra pegar com a colher, viu? Vocês aprendem a usar as mãos pra fazer as coisas que antigamente coisava o coisava pé. Coisava tudo com a mão, né? Tudo com a mão. Então tá voltando o normal. Tá voltando normal. É, pegar tudo com a mão, morar na casa de pau pique. Então tem que voltar aquele negócio também, né? Por quê? Banheiro ao ar livre. Mas aqui não pode. Fogo alto ou fogo baixo? Tá alto. Tá alto. Você não precisa fazer nada com fogo baixo, né? Não tão alto porque esse fogo, Chico, ele... Ele não é dos altos. Não é dos altos. Deixa eu lavar minha mão. Vai lá. Ele não é dos altos. Você quer ficar desse lado? Desse ou lado outro? Aqui, ó. Você prefere desse, né? É. Então fica desse aí que você fica mais confortável. Isso. Olha aqui, já tá soltando, ó. Tá soltando ou tá unindo? Soltando da frigideira também. Ah, soltando da frigideira. É. Que rápido. Nem é. Que você falou mesmo, né? É, porque a mandioca... Naquela hora, porque a bicha tava ruim, né? Aham. Uhum. Agora você vira aqui e põe ela passar de novo. Você vai virar no prato? Isso. É, porque se é isso, você virar, vai quebrar, né? É. Tá vendo? Ela tá tem soltando que cozinhar. Do fundo. Ela tem que... Tá vendo como ela tá ficando amarelinha aqui? Porque ela tá cozinhando. Esse lugar que ela já tá amarela, é, que tá cozinhando. Que tá cozinhando. Eu gosto de aprender as receitas desse moço, porque ele explica tudo. Porque o quê? Ele explica tudo assim. Ah, ele é didático. Assim, ele vai explicando... Explicando. Ele não explicou que não dava pra fazer com mandioca congelada? Não, porque a dele não tava congelada. Você devia ter falado isso pra mim. É, mas eu pensei, como você mora na roça, eu nunca sabia que você ia no supermercado comprar uma mandioca congelada, né? A roça já tá tudo de cabeça pra baixo, Alexandrina. Deixa eu ver aqui uma coisa. Você não acha mais mandioca. Eu ia pedir pra Margarida, só que acabei. Aí, tá ficando já. Eu fui querer facilitar a sua vida. Ah! Trazer já cortada, entendeu? Ai, que dó. Olha que lindo, gente. Agora aqui você faz assim.
aí, ó. É pra ficar assim. Nossa, Alessandra, eu adorei isso aí. Agora você faz outro aqui. Eu vou fazer o outro daqui a pouco. Deixa ficar moreninho. Eu vou fazer na minha casa, porque eu já adorei. Adorei essa mandioca dourada. Aham. Uhum. Olha só. Tem que deixar dourar. Que maravilha, gente. Eu vou começar a comer sim esse negócio, Alexandrina. Eu acho que isso aí é muito saudável, não sei porquê. Segundo ele, diz que é muito bom pro organismo isso aqui. É, mas pra, é isso que eu pra sinto. Pra fazer o intestino. Isso, é. O intestino. Porque assim, a mandioca tá viva ainda. Você ralou, cozinhou, pá, comeu. É. Ah, acho que mais um pouco ainda, hein? Mais um pouco. Aí. Nossa, dá vontade de comer isso, Alexandrina. Agora com queijo dentro. Porque isso aí depois combina... a gente vai buscar o alecrim. Ah, é? Até que fim, né? Acertou! Combina com tudo isso. Combina com doce, é base pra doce, pra sal. Não. Uma salada, você come com isso. Sério? Ontem a mulher me ensinou uma salada de mandioca, com farinha de mandioca. Você já comeu? Você lembra que existe salada ainda, Alexandrina, pra comer, não? Eu como salada. Sei. Assim, no frio, eu como muito alface. Aham. Uhum. Não, no frio não, no calor. No calor. É, no calor. No inverno, zero alface. Zero alface. Aqui já tá bom, viu? Ó. Ueba! Agora o outro. E continua com a mão. Gente, eu gostei disso aí, viu? Por isso que eu fui lá na cidade comprar, Alexandre. Não continua com a mão, viu? Não podia ficar sem isso, sabe? Ah, tá. Eu tô tampando os buracos aqui. Agora tá bom. Deixa eu lavar minha mão. Opa! A semana passada, ele fez uma receita da avó dele. Que canal que é, Alexandre? Ah, não sei. Quando eu ligo, ele já tá lá. Eu sei. Eu vou falar pra você. É o Ed Casa. É dia de sábado. Ed Casa. Que canal que é? A Globo. Ah, é na Globo. Ali você não tem enjoa de cozinhar, não? Hã? Você nunca enjoou de cozinhar? Eu não. A única coisa que eu enjoo é pra limpar a casa, mas eu limpo. Limpa. Eu limpo porque eu gosto de casa limpa. Mas cozinhar pode ser qualquer hora da noite e eu tô pronta pra cozinhar. Que legal. Cozinhar é... Mas quando era pra dona Sinhá, você enjoava um pouco, né? Porque eu cozinhava muito. Era demais, né? É, era demais. E não tinha hora, assim, sabe? É. Aqui, agora eu vou tirar esse. Esse é o segundo? É, que eu vou pôr aqui pra fritar ele. Isso. Já ficou moreninho. Aí agora, em cima desse eu ponho o queijo. Ah, já põe o queijo? Já põe o queijo aqui em cima. Ah, eu pensava que o queijo era em cima da carne. Não, o queijo é aqui em cima. Uhum. Ah, não tem que pegar o alecrim ainda? Tem tudo, a né? Gente vai pegar o alecrim, é rapidinho. Aqui. Daqui a pouco é rapidinho, ó. Só falta fazer mais um. Parece um omeletão, né? Aham. Uhum. Eu tô louco pra comer esse negócio aí. Eu não vou estragar ele, não. Não, não. Vamos pôr o queijo? Vamos, não. Você que põe. Com a mão, viu? Sim. Minha mão está limpa. Não vou me chamar de porca porque é assim mesmo. Opa, opa, opa. Aqui, ó. Tá vendo o queijo aqui? Nossa, mas ela tacou um monte de queijo. Mas é assim. É assim? É. Vai virar umas panquecas isso não? Como que é? Eu não. Acho que vai virar uma panquecona aqui de queijo. Agora você vem com esse outro. E cobre. E cobre. E depois você tira. Ó, tá limpa a minha mão. Eu não sei se você tá fazendo palhaçada ou se tá falando a verdade. Não. Minha mão tá limpa. Deixa um tempinho aqui pra derreter, derreter o queijo. Isso. Aí você põe no prato. Com o calor, ele vai derretendo o queijo. Uhum. Entendeu? Aí você vai ajeitando ele aqui. Ó, bonito tá. Aqui é a dancinha da... Da panqueca. Da... Do beiju. Do beiju. Quando você corta, o queijo tá aqui. Ah, e você corta um pedaço. Aí você corta assim, tchum. Entendi. E aqui, tchum. Nós somos quatro, fica um pedaço pra cada um. Um pedaço pra cada um. Ótimo. Mas mesmo assim ele fez quatro. Já vou tirar, viu? Pode tirar. Tá filmando? Tô filmando, Alexandrina. Então tá bom. Aqui. Opa. Tá vendo aqui? Tô vendo. Viu que colou um no outro? Vi que colou um no outro. Agora eu vou fazer o outro.
E meu estômago roncando aqui, que nem, ronque, não. Que nem um trovão. Você não comeu nada hoje? Eu comi de manhã, mas faz tempo já, né, Alexandrina? Eu comi. Comi pão. 6 horas da manhã. Eu comi pão com ovo. Porque eu moro muito longe, pra chegar aqui eu tenho que acordar cedo. Nossa, mas aqui tem comida. Você pode chegar aqui e comer. Você mas eu chego aqui, você já botou pra trabalhar? Você nem me ofereceu comida hoje? Você não ofereceu nada. Nem uma banana. É, mas eu aqui que não... roubei a banana. Mas aqui não precisa oferecer. Se você tiver, você compra. Eu sou da casa? Você já é da casa. Oba. Não precisa oferecer. Eu já sou oferecido mesmo. Você... Ela vai usar da manteiga boa, né? Manteiga de verdade. O Chico abelha até... Manteiga de verdade, manteiga, alecrim de verdade. Tudo de verdade. Mandioca de verdade e fome de verdade. Verdade. Agora eu vou pôr o alecrim aqui dentro, viu? Ah, você põe ele aí dentro. É. Agora acredito que vai pegar um gostinho de alecrim. Eu pensei que você ia usar ele igual um pincel pra passar na carne, não é? Assim. Você vai derramar em cima da carne. Da carne. Vai botar tudo esse alecrim? Tudo. Vai ficar bom. Muito bom. Mas fala a verdade, esse cara usou tempero baiano na carne? Usou nada, né? Você que inventou. Não, eu que pus porque eu sabia. É sal e só. É sal e só, é. É sal e só. Mas aqui o alecrim ele colocou. O alecrim sim. O alecrim sim. Almoço pronto! Almoço! Chama os cachorros! Os cachorros arrumando os cachorros, o almoço tá pronto! Os cachorros! Pronto, Chico! Acreditou na minha receita? Não, eu não comi ainda! Ai, ai! Vamos pegar o prato. Chama os cachorros. Coma lá, eu quero que você coma primeiro de cobaia pra ver se presta. Cunzinho. Cunzinho. Cara. Deixa eu filmar seu prato também. Eu vou comer pouquinho hoje. Eu estou de regime. Olha, olha. Pra quem gosta de uma gordurinha, pra né? Pra quem gosta de uma gordura, porque... Nossa. Por isso que eu quero comer aquela torradinha. Vamos ver. Vai lá, Alexandrina. Vai lá. Ó, gente. Deve estar uma delícia isso aqui. Vocês façam em casa. Deixa eu cortar um pedaço menor, porque a Alexandrina, na boca da Alexandrina. Tá meio exagerado esse tá pedaço. Tá exagerado. Né? Tem que ter educação. Vai ficar feio na fita. Que nem a minha filha fala, não fala com a boca cheia. Você sabe falar e fazer isso? Não falar com a boca cheia? É. É não. Olha, gente. Tá igual na televisão? Uhum. É o mesmo sabor que você sente. Eu senti lá, mas aqui tá uma delícia. Não vou falar com a boca cheia. Já tá falando. Olha o tamanho da faca, Alexandrina. Deixa eu comer esse trem aqui. Puro. Uma delícia. É. Ele é meio chiclete, não? Uhum. É um pouco chiclete. Uhum. Então fiquei igual aquela pouco pudim de tapioca. Uhum. Pode soltar o vídeo, então? Pode. Nossa, mãe do céu. Fica uma delícia. Só que ele, como a tapioca, fica mais...
Mais pesadinho um pouco. Ele pesadinho um pouco. É. Né? Porque o negócio é grosso, não é fino. Mas é uma delícia, Ed. Vai comer, Chico, pra você ver. Vou. Não, vou esperar você comer. Daí você filma eu. Prontinho. Nossa. Mamãe, estou tirando o chapéu. Minha mãe deu bronca, sabia? Sério? Já deu. Chico, você come de chapéu, não sei o que lá. Onde já se viu? É. Vou pegar esse aqui que tá mais moreninho. Nossa, ó. Chico, olha, tô filmando certinho. Oi! Agora eu quero ver se eu acho alguma coisa aqui sem gordura. Existe costela sem gordura ou não? Existe. É? É. Mas eu prefiro. Você prefere? Apesar de que eu não posso comer muita gordura, mas eu prefiro com gordura. Seus fãs, Alexandrina? Eu acho que é a Ivana. É, né? Já que você vai atender. Ivana, espera um pouquinho que a mãe já vai atender. Não, eu agora estou ocupada, Ivana. Se for você, guarde na linha. Gente, isso aqui vira um pudim de tapioca mesmo. É. O queijinho dentro combinou, Alexandrina. Combinou, né? Uhum. E a nota? É, não comi tudo. Nem comeu ainda? Eu posso dar 5. Não. Porque eu comi metade do prato. Ah, tá bom. Eu vou fazer esse negócio em casa, viu? Você viu como que é, né? Gostei. Viu? É, eu dou um 10 pro rapaz aí da Globo. Capaz mesmo, sai fora. Você entendeu ele, né? Não é nada, é minha, ô linguarudo. Você aprendeu com ele. Ô língua. Aí, rapaz, tu é feito em casa? Como que é? Não. É de casa? Não. Não, porque senão a nota vai pra eu ele. Acho que a Alexandrina chegou perto, viu? Muito bom. O povo vai lhe xingar, Chico. É isso que eu quero mesmo. Vai lá terminar, seu. Tá gostoso mesmo, viu? Valdomiro? Pode pegar o teu, cara. Fica à vontade. Foi. A receita está ótima. É mesmo? É. Eu acho que a Alexandrina acertou. Mas ele... Sabe o que ele falou? Ele deu 10 pro rapaz da Globo. Da Globo? É, foi ele que ensinou a Alexandrina. Ele é um ótimo professor. Eu dei 10 pra ele. Olha, ele é da Globo. O povo não vai xingar ele? Cara da Globo? O povo já me xinga mesmo, sem eu falar isso. Vai lá, Valdomiro. Olha o cachoeira aí atacando aí, ó. Vou pegar a gordurinha aqui, cara. O cachoeira já é da casa mesmo, hein? Gosta da gordurinha. Cachoeira é? Espetacular. Espetacular. E aí, cachoeira, tá solteiro ainda? Pra graça de Deus. Pra graça de Deus. Vai continuar, sim. Vai continuar. Ah, o cachoeira gosta igual eu, os pedacinhos queimados, né? Eu gosto. Eu quero mais refletir. É por isso que a gente é magro, cachoeira. É verdade, verdade. Filma seu prato, filma seu prato, olha lá. O pratão do cachoeiro. A Alexandrina comeu. Aqui, ó. Ó. A felicidade dele. Chico, você sabe que eu gostei desse trem pra comer com a carne? Eu também gostei, ficou bom. Isso aí é meu, Valdomiro. Esse daí é do Chico. Não, olha o olho comprido no meu. Mas não combina comer nesse prato, Valdomiro. Você acha que um prato aberto é melhor? É. Então deixa ele aqui. Então. Então já pega esse aqui pra você. Já. Eu faço esse aqui, quer ver? Ó. É, pega e tira um pedaço desse. É, porque é muita coisa, né? É. Você pegou o beijo, Cacuê? Pegou, ele pegou tudo. Aí, põe aqui. E pega o prato aqui, ó. Isso. Resolvida a questão. Resolvida. Alexandre, só faltou um vermelhinho ou um verdinho assim pra dar aquele toque. Que você sempre dá, né? Mas hoje você não pôs. Não, eu quero. Às vezes você coloca um pimentão, um ramo de salsinha, uma. Não, porque não é. Uma não rodela tinha. De tomate. Não tinha. Ah, não tinha. Eu não fui na cidade? Podia ter comprado. Não, Chico. Não tinha nessa receita. Ah, é que você queria copiar igualzinha. Não, mas a Alexandrina no meio de uma costela, quando ela vê uma costela dessa assada, ela perde o juízo. Ela esquece de tudo, né? É. Curtiu, Valdomiro? Muito bom. Bom? Sentiu alguma coisa diferente? Uhum. Por exemplo? O beiju. O beiju. Beijo diferente, eu nunca tinha comido isso, não. Eu também não, eu fiquei fã desse negócio, aí vou começar a comer. Isso aqui é só ralar a mandioca e na frigideira fica 5 minutos, Valdomiro. É mesmo? É, 5 minutos. Mandioca fresca ralada, não pode ser mandioca congelada.
Senão vai dar um zereco-treco. Nem gruda. Vai dar nota, Valdomiro? Dou, claro. É 10, eu já sei que é, mas fala então, vai. Ficou nota 10, viu? Muito bom. Principalmente o biju. Ô, Valdomiro, acho que eu vou botar uma gravação já, a você costela. Falando nota 10, porque você sempre fala 10. A costela é uma exceção, né? Ficou muito boa também, claro. Tudo tá bom. Mas né? O biju, eu nunca tinha comido biju assim, não. Muito bom. É, eu também não. Eu nem sabia que isso se chamava beiju. Beiju pra mim era aquele mais fininho, né? Que faz só com a goma. Mas isso também chama beiju. A Alexandrina falou que ela assava na telha isso aí. É. Ela falou pra mim mesmo. Agora ela vai assar, quando der na telha ela faz. Ela pode. Alexandrina, ficou tudo nota 10, viu? Pra ficar tranquilo aí. Uau, aí ó. Dá o. Dá o. Pai. Igual. Faça na sua casa, como diz a Alexandrina. Eles vão adorar. Ficou muito bom. Beiju diferente, hein? Muito diferente. Bom, gente, agora eu vou comer de novo. Porque eu só experimentei. Depois, abraço. Um abraço. Assista o vídeo do Chico até o final. Compartilhe e aciona o sininho lá. Vocês não vão se arrepender. Ficou uma delícia. Bom, Domínio, vou contratar você, viu? Pra quê? Fazer propaganda do meu canal. Mas não precisa, mano. Com essa cara de galã, com essa voz de locutor. Não precisa não, o pessoal gosta de você. Já gosta de mim. Oi. Tá acordada, Alexandre? Eu tô acordada. Eu tô quase dormindo. Não fez café hoje pra nós, né? Você quer café? Eu faço. Não, não precisa não. Você não gosta de café, né? Eu muito pouco. É. Eu não. Porque a dona, eu fui criada tomando leite. Uh-huh. A dona Sinha falava que não me dava café porque dava insônia. Tá. Aí eu fui criada com muito leite, tomava muito leite. Você já é bem agitada, não precisa, né? Né? Não, eu também, eu tô brincando, eu não tomo café não, mas hoje eu tomaria, porque assim, comi muita carne. Então quando você acabar, quando acabar aqui, eu faço café pra você. Tá bom. Não, mas eu queria tomar café pra poder ficar mais animado pra conversar com o povo. Ah, então você quer logo agora? Tô enchendo o saco, Alexandre. O pessoal, o Valdomiro falou que hoje ele tá trabalhando, então ele... Ele está fazendo a minha casinha de pau-pique. É, ele tá trabalhando de verdade. Ele tá... Olha lá a cara dele. Esses dias ele tá trabalhando... Ele já trabalha aqui. Mas esses dias ele tá trabalhando mais ainda. Porque ele tá fazendo horta. Ele tá fazendo a casa de pau a pique. Ele tá querendo agradar a patroa. É, é isso. Acho que ele tá conseguindo, hein? Ele tá conseguindo, porque pelo menos a minha casinha tá saindo. Legal. A casinha, quem não sabe, é a casinha de pau a pique. A Alexandrina vai fazer uma casa... Do jeito que a mãe dela morava. Isso. Quer copiar a casa igual do jeito que a mãe dela morava. Então vai ser de barro e vai ter chão batido, né? É, chão batido, não vai ter piso. É, a única coisa que vai ter diferente é o banheiro, né? Porque... É, porque lá não tinha, naquela época não tinha banheiro. O banheiro era fora da casa. Era. E quem não conhece pau a pique, assim, é uma parede que a gente faz com bambu trançado e joga barro dos dois lados e fica uma parede. Depois a gente vem com reboco. Pode ficar parecida a casa dessas assim, de tijolo mesmo, sabe? Vocês vão ver como a casa da Alexandrina vai ficar linda. Vai ficar linda. E que a cama, vai ter o quarto e que a cama vai ser de... Tarimba. Uma tarimba. Quem... Pra quem não sabe, a tarimba são quatro forquias enfincadas no chão. Uhum. Isso. E que põe o pau e depois põe a frecha. Isso. E põe uma esteira de... Tá boa. Você vai fazer esteira de Taboa? Eu vou fazer esteira de Taboa. Legal. Eu sei onde vende. Eu sei. Aonde? São Luís do Paraitinga. Não. Eu sei mais perto. Aonde? Em Monteiro Lobato. Ah, lá vem? Ah, no depósito? Não. Ali na casa da... Onde é a casa da Emília. Ah, na casa da Emília. É, tá. Na casa da Emília. Ali vende. Onde tem aquelas bonecas da Emília. Sei, sei. Na chegada ali vende. Aí, povo. Pra vocês comprarem esteira, eu nem sabia que ali na Monteiro Lobato vende esteira. É muito legal a esteira de Taboa. É, ela é tão assim, acolchoadinha assim. É gostoso mesmo. É gostosa. Se não tiver que passar a noite inteira nela, é gostosa, né? Não, mas se tiver de passar, pode pôr uma em cima da outra. Aí dá uma maciada. Dá né? Uma maciada. Verdade, é. Ah, eu dormi, eu ganhei a Ivana numa esteira de Taboa. Ah, é? É. Que legal. É. E você deu a luz deitada ou de cócoras? Deitada. Deitada, né? Deitada. Uhum. E quem que estava assistindo você? É sua mãe, não? A minha mãe e a parteira.
Ah, tinha uma parteira junto. Tinha uma parteira junto, é. Então, essa casa também é em homenagem ao esse tempo que você... Esse tempo que eu tive a Ivana. Teve a Ivana. É. Legal. Vai ter a inauguração dessa casa. No dia da inauguração, eu posso apresentar a Alice lá. Que a sua bisneta. É. A Alice é neta da Ivana já, né? É neta da Ivana. Olha só. Mas não pode pôr criancinha no YouTube? Pode, bebezinho? Claro que pode. Bebezinho pode? Pode sim. Ah, tá. É da sua família, não tem problema nenhum. É. Pode pôr sim. Ah, tá. Bom, gente, hoje nós fizemos uma receita que a Alexandrina se inspirou, né? Isso. No canal do rapaz lá que a gente nem sabe quem é, mas que ficou muito legal. Ficou muito gostoso. É, eu fiz uma brincadeira com ela, mas estava muito gostoso, viu, Alexandrina? Ah, você tá... sabe, né, que eu brinco com não, você? Não, o Chico brinca, gente. Não liga porque porque o Chico fala, porque... É, não. Já é muitos anos que a gente trabalha junto e ele brinca assim mesmo e eu não tô nem aí. Pode brincar, Chico, à vontade. Não, mas de verdade, a gente também agradece quem ensinou ela, né? É. Mas, ó, nota 10 pra você, Alexandrina. Eu sou inteligente, eu aprendi a receita dele. Você viu uma vez só? Eu vi uma vez só. Uhum. É, de manhã eu vi uma vez só. E eu já aprendi várias receitas dele. Tem outra aqui na minha cabeça que eu vou fazer. Ah, é? Gente, deu trabalho, mas de verdade, é gostoso. Eu fiquei fã desse beiju, desse recheadinho com só queijo. Só não compra mandioca congelada. Só não usa mandioca congelada, porque... Porque não dá certo. Você quer facilitar a sua vida, mas não vai dar certo. Então, compre mandioca fresca. É. Tá bom? Gente, então é isso aí, dados os recados. Vamos pros abraços? Vamos pros abraços. Ai. Ai. Vou dar um embalo. Ai, Vai, Chico. Alan Cardoso de Caraá, Rio Grande do Sul. Abraço. Um abraço. Eu acho que eu tava dormindo. Eu também tô sentindo que você tá dormindo. Você não, tá puxando. É que eu viajei assim na maionese. Mas não tinha maionese hoje, Alexandrina. Mas eu viajei. Patrícia Lopes de Sorocaba, São Paulo. Um abraço. Abraço. Kátia e Wagner de Magé, Rio Grande de Janeiro. Um abraço. Abraço. Raquel de São Francisco do Sul, Santa Catarina. Um abraço. Abraço. Auri e Sueli Ramos de Feliz, Rio Grande do Sul. Um abraço. Olha que nome bonito, uma cidade. Feliz. Feliz. Como é que é o nome, Auri? Feliz. Ah, não, das pessoas... É Auri e Sueli, mas eles moram numa cidade que tem que nome de Feliz. Feliz. É bonito, é né? É lindo, é maravilhoso. É que a cidade é feliz mesmo. Não, essa é desconfiada. Ceia e Anderson Pinheiro de Campos de... Ah, de Campos de Goitacazes, Rio de Janeiro. Um abraço. Abraço. Herbert e Lidiana de Canindé, Ceará. Um abraço. Abraço. Dona Angelina, mãe do Orley, de Guará, São Paulo. Um abraço. Abraço. Ana Padovani do Rio de Janeiro. Um abraço pra Ana Padovani. Ela, como eu não sei nem como ela entrou aqui, gente. Você já pensou? Ela entrou. Caio e Alan Baiense do Rio de Janeiro. Um abraço. Abraço. Geralda Ferreira de Arapongas, Paraná. Um abraço. Abraço. Maria Loureiro, Vitória Loureiro, Alessandra Loureiro, Guilherme Loureiro do Rio de Janeiro. Um abraço. Nossa, rimou. É. Tito e Inês de Blumenau, Santa Catarina. Um abraço. Abraço. É, Cristina Santana de... Da onde que ela é mesmo? De Cascavel, Paraná. Um abraço. Você conhece ela? Quem? Cristina Santana. Cristina, é a Cris? É a Cris. Ah, é. É a Cris. Um abraço, oi, Cris. Um abraço especial pra você. É. E que você se recupere logo, é, viu, Cris? Que Deus dê saúde pra ela. Isso aí. Tito e Inês de Blumenau, Santa Catarina. Um abraço. Um abraço. Cleide Oliveira de Guarapuava, Paraná. Um abraço. Abraço. Sônia e Gildo de Salvador, Bahia. Oh, faz eu tempo. Acho que eu conheço esses eu dois também. A Sônia e o Gildo. Sônia, um abraço especial para você. Um abraço especial para você e todo mundo. E a Larissa e a toda a sua família. Toda a família. Matheus de Cascavel, Paraná. Um abraço. Abraço. Mozart de Rio das Ostras, Rio de Janeiro. Um abraço. Um abraço. Alcides e Isabel de Cafelândia, São Paulo. Um abraço. Ieda Reolon de Bento Gonçalves, Rio Grande do Sul. Um abraço. Elisete e Abel de Ipanema, Minas Gerais. Um abraço. Carlos Otávio e a esposa Valquíria de Paraíba do Sul, Rio de Janeiro. Um abraço. Tito Inês de Blumenau, Santa Catarina. Um abraço. Eliane e Odirley de Foz do Iguaçu, Paraná. Um abraço. Onde que tava lá? Maria José e Marijalma de Juazeiro, Bahia. Um abraço. Vera, opa, deixa eu ver aqui.
Vera Periardi, de Vespasiano, Minas Gerais. Um abraço. Abraço. Toquinho e Leonice, de Arara, São Paulo. Um abraço. Abraço. Suelen Vitória, que completa 6 aninhos no dia 6 de setembro. E oh. é filha da Solange, lá no Rio de Janeiro. Um abraço, Suelen. Feliz aniversário. É, vai chegar quase no seu dia, né? É? É, tá chegando, né? O quê? O aniversário dela. Falta 15 dias. No meu dia? 6 de setembro. Ah, tá. José Pascoal, Dona Maria e família de São Roque, São Paulo. Um abraço. Edneide e Antônio, de Vitória da Conquista, Bahia. Um abraço. Abraço. Cal, Elaine e o Bambino, de Paraisópolis, Minas Gerais. Um abraço. Um abraço, família. Foram eles que mandaram queijo pra você? Ah, é? Obrigado. Que eu comi um pedacinho. É, eu fico comendo um pedacinho, mas não tem problema. É, obrigado pelo queijo. É, obrigado a Dona Cida e a Adriana pelo bolo. E obrigado ao Chico Abelha porque e te trouxe aqui, né? Obrigado Chico Abelha porque me trouxe. Se não fosse ele, né? Não chegava nada ele não aqui. Não tinha chegado aqui sozinho. Obrigado, Chico. Agora sim. A Dona Conceição, de 86 anos, que nos assiste lá de Amparo, São Paulo. Obrigado. Um abraço, Dona Conceição. Eu acho que eu viajei. É, pra variar. Rosane, do Rio de Janeiro. Um abraço. Enedina, Rogério e Sulamita, de Itatinga, Ceará. Um abraço. Ingrid Vitória, do Sítio Baixa do Humaitá, Bahia. Um abraço. Dolores e João, do Parque Santa Madalena, São Paulo, capital. Um abraço. Cida e Carlos, de Barra Velha, Santa Catarina. Um abraço. Áurea, de Volta Redonda. Um abraço, Áurea. Vanessa Cristã, de Oliveira. Agora, essa aqui ela não falou de onde é, mas eu acho que é... Da onde? É uma senhora de 86 anos que falou que a vida dela melhorou muito depois que ela começou a assistir nossos vídeos. Um abraço pra ela. Um abraço especial. É muito legal escutar essas histórias, viu? É. Dona Vanessa, eu não coloquei a cidade porque eu achei que a sua filha, né, que eu acho que chama Vanessa também, escreveu isso pra gente e isso emociona a gente, né? É. Saber que a gente fez a diferença na vida de algumas pessoas. Isso, um abraço. Obrigado. Walter e Keila Sonsela, de Cornélio Procópios, Paraná. Um abraço. Kátia e Maurício, de Ribeirão Pires, São Paulo. Um abraço. E a Maria, o Cláudio e o Lucas, de Capão da Canoa, Rio Grande do Sul. Um abraço. Que ligou agora há pouco para Alexandrina, né? Ah, tá. Foi essa Maria. Um abraço, Maria, de Capão do Sul. Capão da Canoa, Rio Grande do Sul. Um abraço. E teve a Aparecida também, que ligou para mim, de São Paulo. Você quer falar? Abraço, Aparecida, de São Paulo. Um abraço, Aparecida. É que não estava escrito aqui, eu não sabia. Não, mas eu lembrei agora. Hamilton, Luciene, Lorraine e Andressa, que moram em Cruzeiro de Fortaleza, Minas Gerais. Um abraço. O Dilson e a Gilda, de Itapira, São Paulo. Um abraço. Luca Valieri, de Santo André, São Paulo. Um abraço. Sidenilda, Albino, Júnior e Henrique, de Toronto, no Canadá. Um abraço bem gelado pra vocês. Quer dizer, bem quente, porque aí tá frio. É? Não, lá tá quente. Aqui que tá frio, mas tá maior calor. No Canadá. Ah, tá. O Canadá é muito frio, mas eles estão no verão lá. Ah, tá. Elisete e o esposo, de Recife, Pernambuco. Um abraço. Arlete e Valdemir, de Curitiba, Paraná. Um abraço. Lúcia, de Cosmópolis. Quem será essa mulher? Eu não conheço. Será que é? É que não tá escrito aqui se ela é japonesa, se não conhecia. Um abraço aí, Lúcia. Lúcia, um abraço. Mas pode ter umas 10 lá. Rogério, o esposo dela. Mas eu não sei se é a Lúcia que a gente conhece. Não, é de Cosnópolis. Mas não tá escrito se é a Lúcia japonesa. Não tem aqui. Mas eu acho que é ela. Sim. Deve ser. Ah. É. Bom, se for, então, um abraço, Lúcia, de Cosnópolis. José Ferreira, Laurentino e Josinete, de Brasília. Um abraço. Ó, agora tem uma. Senhor José Osvaldo, pai do Cris, de Mococa. Senhor José faleceu esta semana e os últimos 4 meses de vida encontrou conforto assistindo o nosso canal. Ah, meu Deus. Ô, seu José, que Deus o guarde, que Deus o tenha, viu? Maria Reis, de São Paulo, capital. Um abraço. Larissa, Letícia, Tiago, Vinícius, Alexandra e Washington, de Alegre, Espírito Santo. Um abraço. Uma é alegre e outra é feliz. Essa cidade chama Alegre. Olha. Ai, que linda. Maria Divina, de Campo Grande, Mato Grosso. Um abraço. Carmen, do Paraná. Um abraço. E, finalmente, um agradecimento especial para quem nos socorreu nesse momento. Quem foi? Que a gente não tinha mandioca. Ah, tá. O Beto e a Cláudia, do Buquirinha, da barraca da SP50.
Um abraço especial pra vocês, Beto e Cláudia. Ah, eu sei quem que é. Sabe, na beira da estrada. Na beira da estrada. Eles são legal que ele assiste o vídeo da gente. Ele assiste, é. Esse mesmo, é. Um abraço pra eles dois. Gente, quem não recebeu abraço, sinta-se abraçado. Sinta-se abraçada. Um abraço pra Odília que me ligou. Um abraço, Odília. Que Deus te dê tua saúde. Não dá pra gente anotar todos os abraços. É. Cada dia a gente recebendo mais. Um abraço pra Tia Lu. Próxima receita, Alexandrina? A próxima receita vai ser... Que dia que você vai vir aqui? Eu quero mingau de cachorro, Alexandre. Ah, tá bom. Eu vou fazer... Você passa aqui, que dia que é? Eu passo, acho que sexta ou sábado. Ou sexta ou sábado, você passa aqui que eu faço mingau de cachorro. Você faz um mingauzinho, em vez de você dar pro Zulu e pra Tulipa... Aí você come. Dá pro Chico Abelha. Tá bom, Chico. Tchau, gente. Tchau. Tchau, gente. Tchau. Faltou um Valdomiro aqui, viu? O Valdomiro e o Cachimeiro tá lá embaixo. Ó, ele falou que ele tava trabalhando, ó. Peguei ele no fraga lá, ó. Ah, ele disse que tá trabalhando e tá sentado. Tá matutando. Tá matucando como você vai ganhar o dinheiro que ganha no YouTube, né, Valdomiro? É, claro. Olha. Olha.